olha eu aqui. Vamos mais um vídeo? Esse vídeo aqui é para mostrar a vocês que estão chegando agora como é que eu faço o meu iogurte caseiro. Quem já está aqui no canal comigo sabe que eu costumo fazer o meu iogurte. Sempre quando o Júnior pede, eu faço iogurte para ele. E ele pediu. O que, que eu vou precisar agora para a primeira parte do vídeo? Primeira parte desse vídeo aqui, eu preparando iogurte. Eu vou precisar de 1 litro de leite integral. Então, já vou abrir. Botar ele para ferver, não ferver. Quando já tiver aquelas bolinhas para tentar levantar, é a hora de apagar. Não deixa ferver o leite. Então, já tô aqui com a leiteira e vou colocar aqui 1 litro de leite aqui, ó. Ó, vamos colocar. E eu vou desafiar o meu amigo Dário Moraes, do canal Dário Moraes, a fazer um iogurte caseiro. Pega essa, Dário. Dário gosta de mexer na cozinha, fazer os pratos dele, né? Então, o desafio tá lançado aqui no canal Mara Silva Dicas e Receita. Dário, faz um iogurte caseiro aí que eu quero ver. E todas as meninas aqui do canal Mara Silva Dicas e Receita está convidado também para dar um pulinho lá no canal do Dário. Se não for inscrita, se inscrever para não perder o desafio que o Dário vai fazer o iogurte dele. Espero que ele aceite. Pega essa, meu amigo. Tá bom? Então tá aqui, ó. 1 litro de leite. Mas podem fazer com 2, é só dobrar a receita. Vou colocar o leite no fogo. Tá aqui. Não precisa deixar o leite ferver. Dá tilde de vez em quando. Pera aí. Pronto. Ajeitar o negócio ali. Então, o leitinho ali no fogo. Já separei um pirex, que tem que ser num pote de vidro. Já tá passado água emborcado. Ignore a louça ali, ó. Já vou já tirar, que eu lavei junto com vocês a louça. Eu gosto de deixar escorrer bastante. Então, aqui foi a batedeira que eu usei para fazer o bolinho, que eu vou desenformar o bolinho com vocês. Ainda tá morninho. Ó, esse bolinho. E a gente vamos papeando. Dá tempo de fazer um bolinho aí. O bolo se faz rápido. Pronto. Já tirei o bolo daqui. Ó. Tirei. Que cheiroso esse bolinho. E tá aqui, ó. Tá? Um bolinho pro nosso lanche. Tô aqui compartilhando com vocês. É um bolinho de laranja, tá? É um bolinho de laranja, mas eu vim dar a dica do iogurte. Quando o iogurte estiver pronto, que eu fazer a misturinha com um copinho de iogurte, natural, bota ali nesse pote, para quem tá chegando agora, enrola no pano de prato, tampa, enrola no pano de prato e coloca ele no forno, no lugar escuro. E só amanhã tira ele, põe na geladeira para gelar e depois bota o sabor. Se não quiser botar sabor, fica o iogurte natural. Lembrando a vocês que vocês podem fazer essa mistura do iogurte com o leite com a metade do copinho, que dá certo, mas eu vou botar o copo todo, porque quando estiver pronto, eu vou tirar de novo o iogurte que eu fiz, encher o potinho, guardar na geladeira para toda semana ir fazendo. Ou, assim que terminar, vocês querendo fazer outro, vai fazendo. Copiaram? Quem tá comigo aqui sabe que eu sempre gosto de fazer um iogurte. Aí quando o Júnior pede, eu faço pra ele. Então, o iogurte tá aqui. O iogurte tá aqui. Pega essa, Dário. É um iogurte natural. Você pode usar meio copinho, Dário, que dá certo. Ou você pode usar o copo todo. Quando tiver pronto, você tira e enche esse pote com iogurte natural e guarda pra próxima, né? Pra próxima vez que você for fazer. Então, meio copinho dá e um dá. Eu vou botar todo. Que depois eu vou tirar um copo e guardar ali. Entendeu o processo? Na primeira parte do iogurte,
É só isso aqui, ó, que vai. Correto? Vou deixar ele aqui. E lembrando a vocês, não é difícil. Não deixa ferver o leite. Coloca ali o ponto certo. Quem tem um termômetro, mede. Quem não tem, vocês colocam o dedo ali. Se a quentura do leite não queimar seu dedo, ai, se você botar o dedo ali, mão limpa, né? Eu não boto porque eu já sei, porque eu já tô acostumada. Você coloca o dedo ali, Dário, tá quente, mas você tá suportando, conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você aguentou aquela quentura, Dário? Tá quente, mas você aguentou seu dedo ali? Tira e bota o iogurte. Aí mexe, tampa, bem enroladinho, vai no forno, aonde estiver escuro, e coloca, tá bom? Então, o bolo vai ali pra mesa. Eu ia jogar um negocinho aqui em cima dele, tô em dúvida, não sei se eu jogo. O bolo tá fofinho. Tá muito fofinho esse bolo. É, porque se eu jogar um negócio aqui, aí não dá pra tomar café, né? Que vai ficar aquele recheio. Eu queria jogar um negócio aqui, mas agora eu tô em dúvida se jogo ou não jogo. Tô vendo ali. Enquanto isso, o bolo vai esfriando mais, né? Eu também posso cortar esse bolo aqui enquanto vai fervendo ali. É pra dar dica pra você. É um bolinho simples, sabor de laranja. Corta ele no meio, pode botar um recheio aqui e a sobra do recheio joga por cima. Copiaram? Então, de um bolinho simples, vocês podem fazer um bolo mais elaborado, com recheio, com sabor. E esse aqui é de laranja. Pode fazer uma calda de laranja, furar o bolo todo. Tá até aqui a laranja, ó. Pode furar ele todo com uma bela calda de laranja, né? Bota açúcar, faz aquela caldinha e fura o bolo e joga no bolo. Depois vem salpicando assim, salpicando é forte. Vem peneirando aqui um pouquinho assim, se quiser de açúcar, aquele açúcar de confeiteiro, se não o açúcar que tem em casa, só para fazer um charminho, né? Ou se não, pode pegar o leite condensado também, né? Botar umas gotinhas de limão ou umas gotinhas de laranja também, jogar por cima, como tu botar no meio. Depois vem com a raspa de laranja também, já faz um carinho no bolo. Essa saída mesmice, entendeu? Como é simples a gente fazer um bolo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou botar esse bolo ali em cima da mesa, bem de pertinho pra vocês verem. Tá fofinho, deixei ficar bem moreninho, olha. Tá vendo? Vou botar ali em cima da mesa, porque agora eu vou pegar o iogurte. Se eu for fazer alguma coisa nesse bolo, depois eu deixo a foto na comunidade pra vocês. Dá tempo de fazer. Em cima da mesa, o leite tá ali quase. Sabe, eu vou deixar essa laranja aqui, se eu resolver fazer, já tá aqui. Então, tá aqui, olha. Pega essa, Dário. Presta atenção, meu amigo, pra você aprender a fazer, tá bom? Tô compartilhando com você. Com vocês e com você, Dário. Dário falou que gosta dessas coisas. Então, vou pegar o pano de prato, vou colocar aqui embaixo. Ó, vou botar um paninho aqui debaixo daqui em cima da pia, né? Ó, tá aqui. E de olho aqui no leite pra não levantar fervura. Já tá criando aquelas bolinhas ali, ó, no leite. Vigiando pra não levantar fervura. Tô de olho aqui, mas já vai deixando aquele like, aquele joinha da amizade positiva e construtiva. E vocês que estão passando aí, não é inscrito nesse canal, tá perdendo tempo. Porque aqui vocês vão ter dicas gastando pouquinho. De olho no leite. E dica de beleza, eu compartilho coisas simples com vocês. Pronto, já tá... As bolinhas ali, não vai levantar, pronto, tá vendo? Não ferveu. Já tava as bolinhas no canto, as bolinhas no canto, é porque não dá pra focar pra vocês. Mas vocês sabem como é que é, né? Fica aquela bolinha assim no canto, ó. Ó, aqui eu vou colocar, vocês vão ver. Vou abaixar aqui, deixa eu pegar...
eu uso uma colher bem grandona. Tem que deixar o leite esfriar um pouco. Para vocês que estão chegando agora, vou abaixar vocês aqui um pouquinho. Olha lá. Baixei vocês aqui. Então, o leite não ferveu, mas criou aquelas bolinhas. Olha aqui, ó. Ó. Tá vendo a quentura do leite? Olha. Ó. Então, vai ficar aqui, ó. Vou deixar esfriar um pouco. Pronto. Aqui, ó. Agora, a gente espera ele esfriar. Quando ele tiver mais ou menos que você aguentar o dedo ali, Dário, é só você ir misturando o iogurte natural aqui. Não tem errada. Misturou, tampou, amarra um pano de prato, bem amarradinho, bem forradinho, escurinho mesmo, e coloca dentro do forno, num lugar que não vai luz. Deixa ele quieto ali. Vai fazer o processo de hoje para amanhã. Aí amanhã de manhã você retira. Ele já vai estar ali durinho, você coloca na geladeira. Se quiser comer ele branquinho, natural, tá aqui. Agora, se vocês quiserem botar sabor, aí vai vir a segunda parte do vídeo. É só ficar ligadinho nessa parte aqui. Copiaram? Então, vou fazer de novo, né? O iogurte que o Júnior me pediu. Né? É fácil, meninas. Pode fazer de hoje, ó. É agora que eu tô fazendo esse vídeo. Amanhã eu termino ele, né? Ele vai ficar repousando de um dia para o outro. Não é mesmo? Então, voltei aqui. O leite já tá aqui. Já tá na temperatura boa. Ó, eu já sei, só no olhômetro, né? Mas agora é a hora de vocês colocar o dedo ali e contar até 10. Se aguentar a quentura, já tá bom de misturar o iogurte. E aqui, no fogo, eu espremi duas laranjas. Eu resolvi fazer assim, espremi duas laranjas. Botei 4 colheres de açúcar e tô fazendo uma calda pro bolo, ó. Uma caldinha pro bolo, ó. Tá vendo? Já vou deixar esfriando aqui a calda que eu vou jogar por cima do bolo de laranja. E depois vou jogar umas raspinhas por cima pra ver como é que fica essa bagaceira. Então vamos aqui ver. Eu já furei todo o bolo. Deixa aqui. Então vamos prestar atenção aqui, Dário. Pega essa. Vamos prestar atenção aqui. Ó. Tá? Botei até aqui em cima da forma, olha. Então, essa é a hora de conseguir botar o dedo aqui e contar até 10. Como eu já sei, eu não preciso. Agora, eu venho com um copo de iogurte. Pode colocar a metade ou pode colocar ele todo. Olha, o iogurte. Então, eu vou colocar ele todo, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Vou colocar todo. Quando ele já estiver pronto, eu vou tirar um pouco e vou encher esse copinho, ó. Só isso aqui, ó, tá? Só isso aqui. E tampar bem tampadinho, botar num lugar bem escurinho, né? Amanhã vocês tiram, já tá durinho, coloca na geladeira, ó. Todo o iogurte aqui. Agora vamos misturar. Bem misturadinho aqui, ó. Só isso, ó. Só isso. Agora, eu pego essa tampa aqui, ó. Pra tampar. Ó, prestou atenção? Ó, todo misturado. Pronto. Tampo aqui. Coloco o pano de prato, vou enrolar ele bem enroladinho, vou cobrir ele, né, para ele ficar bem aquecidinho aqui. Colocarei no forno. Bem enroladinho aqui. Ó.
tá? Bem enroladinho. Vou pegar esse. Pronto. Pode ser um pano maior, pode ser uma toalhinha de mesa, não importa. Ó, agora é só colocar no forno. Olha, Dário, é só colocar no forno. Deixa eu abrir o forno aqui. Ó, vai lá pro forno agora, ó. Ó, vendo? Pronto. Botei ali. Amanhã vai ter a segunda parte do iogurte. Agora vamos jogar a caldinha no bolo e finalizar esse vídeo? Só se for agora. Tá aqui o bolo. Eu já furei ele com esse garfo, tá? Ó, fiz os furinhos assim, ó. Tá massinho, ó. E todo o bolo, ó. Ó. Vamos sair da mesmice um pouquinho? Então, vamos sair da mesmice. Agora, eu pego a caldinha. Olha a caldinha. Vou levantar aqui pra vocês verem. Ó. Posso pegar também assim? Deixa eu fazer melhor. Pera aí. Deixa eu fazer melhor, fazer melhor. Vou tirar a raspinha de laranja daqui, para vocês poderem acompanhar direitinho, para não perder nada, né? Agora eu passo a caldinha para cá, de duas laranjas, ó. Caldinha de duas laranjas. Eu quero que esse bolo fique bem molhadinho, com saborzinho de laranja, porque o bolo é de laranja. Vou virar vocês para lá. Tá vendo? Olha. Pega o pincelzinho, ó. Que vai bem nos buraquinhos, ó. Bem nos buraquinhos que eu molhei aqui. Com essa caldinha, né? Ó, vai penetrar essa caldinha de duas laranjas. Fiz essa calda. Aí depois pode jogar aqui em cima uma suquinha, né, de confeiteiro, pode jogar raspa de laranja, pode colocar leite em pó aqui para ficar aquele, né, branquinho aqui. Vai com a imaginação de vocês, ó. Vai molhando aqui, ó, com essa caldinha de laranja. Fica bem molhadinho mesmo, por isso que eu coloquei nesse negócio aqui, porque aí já para a caldinha. Vai molhando ele todo aqui, pro sabor da laranja penetrar bem dentro desse bolo. Ó, é um bolo de laranja com sabor bem gostosinho de laranja. Ó, muito gostoso. Dá pra fazer esse bolo aqui de todo quanto é jeito, hein? De todo quanto é jeito. Pode pegar leite condensado. Eu não botei pra não ficar muito enjoativo, por causa do seu Carlos, né? Então, eu diminuo um pouco. Mas é um bolinho pra gente sair da mesmice, do bolo tradicional. Um bolinho mais saborosozinho, tá vendo? Olha, duas laranjas. 4 colheres não tão cheia de açúcar. E eu vou molhando aqui por cima. Vou passando dos lados. Ó. Tá vendo? Pode colocar sem dó, porque o buraquinho que foi feito aqui vai pegar todo o caldinho, né? Ó. Mas pro vídeo não ficar muito, muito longo, vou parar por aqui. Ainda sobrou um pouquinho, ó. A caldinha tá uma delícia. Aí eu pego, olha. Posso pegar
e posso salpicar também o queijo, o queijinho. Também pode botar aqui um requeijão. Mas aí, olha, vem aqui, ó, com a raspa de laranja, ó. E vai colocando aqui, ó. Eu botei pouca, porque o Júnior não gosta dessas coisas aqui. Tá? O Júnior não gosta de negócio de raspa, de limão, de laranja. O Júnior não gosta. Mas eu gosto de fazer as minhas coisas. Eu gosto de dar um sabor diferente, né? Na hora, ele tira. Ó. Tá vendo? Ainda sobrou uma laranjinha ali ainda. Então, ficou assim meu bolo de laranja. Bem saborosinho. Lembrando que aqui vocês podem colocar açúcar, uma poeirinha de leite. Olha. Bem molhadinho esse bolo de laranja aqui. Então, para não se desperdiçar nada, eu, ó, faço mais... Fofinho, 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 hein? Vou terminar com essa caldinha aqui. E pronto, olha, uma calda de laranja bem saborosa. Vou dar para Luanda, pra Marete Luanda, né? Esse bolinho de laranja bem molhadinho, gostoso. E é isso aí, espero que vocês gostem, que eu vim compartilhar com vocês esse vídeo aqui, olha, desse bolo de laranja molhadinho com muita calda de laranja. Até o próximo vídeo, tchau!